we start this loop on repeat. Hear my chest, how it beats when you put your hands on me. Time goes fast, but yet so slow. I leave all thoughts, yeah, I let them go. Cause I'm here with you, and all I need is you. So easy to be us. We lock ourselves up from the world, we're lost. So easy to be us. We lock ourselves up from the world, we're lost. Don't know what you really feel, but I really like this. Galera, fala mesmo, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Eu nem acredito que esse carro tá na minha garagem, Carlito. Mas nem eu. Nem eu. Olha aí, mano, esse carro é muito lindo, velho. A gente vai deixar ele perfeito, velho. A gente vai deixar ele muito top. Pelo amor de Deus, velho. Que carro é esse? Mano, sério. De verdade mesmo, rapaziada. Eu nem acredito que isso tá acontecendo, velho. Vocês sabem o tanto que eu gosto desse carro, véio. Tanto que eu achei ele da hora, tanto que eu achei ele bonito, tanto que eu queria esse carro, velho. Eu espero de verdade que vocês estejam curtindo também a ideia de ter esse carro no canal. Pra que ele seja, tipo assim, pra que eu fique feliz com ele, mas que ele também renda conteúdo, né? Que vocês gostem de assistir. Que ele seja realmente uma coisa da hora, assim, no canal. Mano, vamos completar o Freitas ali. Tudo bem? Beleza? Tudo bem de viagem? O que acha da máquina? Boa, máquina, hein? Na hora que arrumar, né? Agora dá um talento, fica nova. Você vai fazer o quê? Vai onde você quiser, filho. Desce onde você quiser descer aqui por mim. Mano, é muito lindo, Diego. Olha o carro, isso. O bagulho brilha, Carlinhos. Isso tá sujo pra caramba, hein, velho? Não, tá sujo pra caramba. É fosco, mas, mano, brilha, mano. Sei coisa lá, velho. Não sei nem o que falar pra vocês, rapaziada. Mano, tamo descendo a nossa I92, nossa M3 aqui, velho. Eu não tenho, mano, eu não tenho nem palavras pra descrever, não tenho nem palavras pra falar pra vocês o que eu tô sentindo agora. Eu tô filmando isso aqui pra realmente guardar como uma lembrança do dia que chegou esse carro aqui pra mim, velho. Vocês viram que a gente foi buscar, eu não tava muito afim de, eu amo esse carro, mas eu não queria muito pegar. O Carlito, não, pega, e me convenceu, né, velho, com uma história totalmente diferente da história da S3, e, velho, olha isso aí, mano. Mano, vamos, eu quero filmar tudo, mano. Descendo o carro aqui pra vocês verem descendo. Eu não sei se o carro tá no... Será que o carro tá no N? Acho que os caras devem ter deixado no N já, Carlito. Pode ser. Né? Porque senão, pra gente colocar no N... Ó, as rodonas 19, galera. Ela é taluda, né, mano? É côncava, né? É. Pra dentro, assim. 10 polegadas atrás. Cê é louco, ó, escapão, mano. Ainda falta meter um difusorzinho aqui, né? Aqueles difusor de carbono. Mano, vixe, tem muita coisa pra gente fazer nesse carro, galera. Vai botar lá na frente. Por quê? Serguei, bate em cima. Ah. Vai botar ali fora, vai entrar. Ah, tá. Depois, demorou aí, né? Tá no macaco. Nossa, velho. Ô, calma aí, eu preciso fazer a thumb do bagulho, mano. Vamos fazer a thumb zona. Esses dois pezinhos aqui? É. Ah, entendi. É bom mesmo. É bom no... Mano, eu não acredito que eu tô descarregando minha M3, galera. De verdade mesmo. Que felicidade, mano. Que felicidade, velho. Ai, meu Deus do céu. Vai esmagar nós. Vou baixar. Aê. Ah, moleque. Tá vindo a brava. Essa cor é muito... Essa cor é bonita, mano. A Fire Orange é top, mas essa cor também, velho, vou falar pra você, mano. A thumb vai ter que ser agora, velho, agora. Essa vai ter que ser a thumb, ó. Essa vai ter que ser a thumbzona. O problema é que tem essa bagulha aqui no meio. Aí, ó. Nossa, chegou minha M3, meu irmão. Esse vai ser o título. Pronto, molecada, thumb feita. Vai, Cartinho, vou dar essa zona pra você. Pode descer. Vem aqui, não, desce. Ô, Fresa, mas como é que a gente vai descer com a roda? Vai ter que arrastar mesmo? Vou
Tem jeito, né? Aí ele foi, né? É, não vai ter jeito. Aí, o problema de arrastar vai que estraga o carro. Vai que amassa o carro, né, mano? Meu Jesus amado, o que, que eu fiz da minha vida, galera? A roda. A roda vindo. Ai, Jesus. Pera aí, Carlito, Freitas. Se a gente colocar um macaquinho ali, aqui no meio, um macaquinho. Não, mas agora olha só, já veio o tanto que ia vir, ó. Agora arrasta, né? Então vai. Era pra avançar, é que esse tanto foi pra trás, é maior que isso. Essa roda vai virar um quadro, velho. Uhum. Arrancar a face dela aqui, vou pendurar na parede, mano. Carlito, desce pra cá um pouquinho. Só um pouquinho. Aí. Ei, galera do céu, mano. Olha o que nós tá fazendo na nossa vida, velho. Esse é o verdadeiro canal do lasanheiro, velho. Isso é uma lasanha. Nossa senhora, meu amigo. Quero. Mano, eu tô muito louco pra soltar esse vídeo no canal e ver o que vocês vão me falar disso aqui. Tá no N, tio? Não, sabe o que eles fizeram? Ah. É uma trava, né? É a trava do câmbio. Ah. Tiramos a trava, eles travaram. Entendi. Entendeu? Chama, filho. Vai. Mano, descemos a bichona. Deixa eu ajudar o Freitas ali. Mano, olha esse carro no chão, galera. Olha essas rodas, filho. Meu Deus do céu, é muito lindo, mano. Só faltou aquele aerofóliozinho. Mano, é um tequinho maior que esse aqui de carbono, que aí fica bem bonita a traseira dela, tá ligado? Eu não erguei o macaco só nesse lateral. Tá, é. Deixa eu pegar o macaquinho ali, então, molecada. Aqui, ó, o macaco tá até aqui já. Nossa, tio do céu. Sério, mano, espero que vocês estejam tão felizes quanto eu estou, velho. Porque eu tô feliz pra porra, viado. Nossa senhora. Cara, te ajuda eu aqui, ó. Nossa, não vejo a hora de arrumar esse carro, velho. Deixar ele prontinho pra gente dar um rolê nele, funcionar. Já tô indo atrás de para-choque, tô indo atrás de tudo, galera. É, duto de ar aqui já era, ó. Duto de ar do outro lado. Ixi, não vai ter que... Mano, vocês não tem noção, vai ter muito vídeo, vai ter que desmontar, ver o que quebrou, o que não quebrou. Nossa, velho, tem muita coisa pra gente fazer, mano. De verdade mesmo. Do outro lado, né? Do outro lado, né? Tá. Aí. Aí, agora. Bota aí. Que tinha que quebrar, já quebrou. Agora não quebra mais nada, mano. Não quer mais agora nada. É só arrumar, só. Tiraram o paralama lá, viu? Tiraram, eu pedi pra tirar, eles devem ter colocado aqui dentro, ó. Botando no porta-malas. Tá. Aí, acho que já sai já, hein? Aí, ó, acho que já sai. Cheio de mão, hein, Carlitinho? Pô, quão louco você acha que eu sou de comprar um trem desse? O Diego Faustino não conhece. Você é louco pra tudo. Pronto, rapaziada, ó. Agora o carro está oficialmente... Não está mais no guincho. O carro está oficialmente na minha sede, mano. Na minha garagem. Não está mais no guincho, velho. Esse carro, velho, eu falo pra vocês, ele vai parar o rolê ainda, mano. Vocês não tem noção o que o pai vai fazer dele, mano. Vai deixar... É, não tem muito o que fazer também, né? O carro já é lindo já, mas... Vai, mano, vai causar o rolê aqui na minha cidade, velho. Você imaginava, meu, quanto tempo de tracassédia aqui com uma dessa? Eu jamais imaginava isso, tá com esse carro aqui, velho. Jamais imaginava, mano. Jamais. Bom, vamos esperar só o Freitas embora, galera, pra sair o barulho do caminhão e a gente já continua esse vídeo aqui, tá? Agora sim, tio. Valeu mesmo, se não fosse você, eu não teria comprado, mano. Parabéns. Tá ligado? Porque eu não teria comprado se não fosse o Carlito, eu mano. Falei, vai, compra que você vai ser feliz com ela, é coisa fácil de arrumar. E, véio, vai deixar ela original, arrumar do jeitinho que tem que ser arrumado de fábrica, pra você ficar com o carro filete. Mano, vou falar pra vocês, galera. Eu descobri no meio do caminho, eu sabia que ela era rara, mas eu não sabia que existia apenas duas no Brasil, mano. Tem só duas no Brasil. Uma minha que tá batida, quer dizer... Pelo menos a informação que chegou até mim, né, mano? Então, se vocês conhecerem mais pessoas que têm
Ah, tenho mais, conheço mais três caras que tem. Então me manda pra gente saber se é só duas realmente, tá ligado? Mas até onde eu sei, mano, só tem duas pessoas que tem essa BMW no Brasil. Ah, eu queria conhecer o ex-dono dela e o cara. É, mano, se você. E outra, por favor, se vocês souberem quem que é o ex-dono dela. Mano. E quem a da outra cinza também, se saber quem é. É, mano, tudo que vocês souberem, manda nos comentários. Quem lê os comentários, dá um up aí, tá ligado? Pra gente poder ver, conversar, mano. E eu queria ver se eu achava a chave reserva e o manual dela, tá ligado? Então, se vocês conhecerem o ex-dono, galera, eu ia agradecer demais de vocês. É, provavelmente, eu acho que ele vai ver esses vídeos, mano. Tomara. Porque, de mano... Se ele gosta de carro. Não, mas não é nem questão disso. É questão, tipo assim... Alguém vai falar, o manual, os caras comprou seu carro. É, com certeza, velho. E o cara que tem uma M3, essa aqui... Conhece. É mulher. Conhece, mano. Conhece, entendeu? Então, se vocês conhecerem o ex-dono, manda um salve aí, rapaziada. E deixa só sentar dentro dela um pouquinho, cara. Vai que eu sentei, é muito rapaz do céu. Mano, o volante... A primeira coisa que vai sair desse carro aqui, isso é o filme, mano. Ah, não, isso é verdade. Isso o filme já vai sair. Eu tio. Acho massa que isso o filme, mas sem, mas... Vai, tio. Nossa, velho, esse volante, mano. Sua, tio, tá na sua sede. Opa! Na hora que você reduz ela... Bom, ela dá tipo um bagulho de moto, tá ligado? O ponta-taco. É por causa do giro alto? Ela tem o ponta-taco. Ela tem? Tem, faz... Nossa, é nervosa demais, velho. Nervosa, rapaziada. Tio, é isso aí, rapaziada. Não tem nem muito o que falar pra vocês mais. Descemos a bichona aqui na sede. Que coisa maravilhosa, velho. E vai ficar mais bonita ainda, galera. Quando a gente começar a fazer as coisas nela... Mano, esse carro aqui, vocês não tem noção. Já é lindo, mas vai ficar, tipo, mano, excepcional. Isso eu prometo pra vocês. E aguarde aí, né, filho? Porque vai ter uma novelona nervosa pra arrumar essa mordida do Tiranossauro Rex aqui, ó. Oi, o nome pra ela, mano, ó. Não teve um cara que mandou, uns cara que deu a opção de... Frozen foi eu que dei o nome, né? Porque o nome da cor é Frozen Grey. E aí, teve uns caras que falou pra colocar de pirata, porque tem só uns olhos só. Não, mas vai arrumar, não vai ser mais pior. É, mano, deixa uma sugestão de nome pra gente também aí, molecada. Olha que frentona, tio. Olha isso. Já tô vendo uns para-choque pra ela que vocês não tá nem ligado, rapaziada. Vocês não tá nem ligado. Porque tem uns para-choque, é tudo mesmo, mais ou menos o mesmo style assim, né? Mas alguns que mudam os negócios, tem uns carboninhos, umas paradas. Mas antes de ver para-choque, a gente tem que ver isso aqui, né? É isso aqui, ó, temos que reparar isso aqui. Mas, mano, é isso aí, tio. Não tem muito o que falar pra vocês, não. Tamo junto, de verdade. Espero que vocês estejam gostando. E se vocês estiverem gostando, galera, eu preciso muito que vocês deixem um like, deixem um comentário, tá ligado? Porque, tipo, essas loucuras aqui, mano, eu faço por vocês. E o mínimo que vocês podem fazer por nós é deixar um comentáriozinho, né? Tamo junto. Ó, fui.